Hi everyone, I'm Elsa Silva, I'm an English teacher. Olá todo mundo, e aí, como é que vocês estão? Eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. Welcome to our English class number 23. Sejam bem-vindos à nossa aula de inglês número 23. Eu sou parda, tenho cabelos crespos, ondulados, de tamanho médio, de cor castanho. Meus olhos também são castanhos, uso óculos com haste vermelha. Hoje estou usando uma blusa azul com calças branco e azul e o guarda-pó branco. Na parte de trás do vídeo, vocês podem visualizar um painel com logomarcas da Secretaria de Educação e da Prefeitura Municipal de Feira de Santana. E ao nosso lado, a nossa intérprete, Cristiane Reis. E sobre o que nós vamos falar no encontro de hoje? Means of Transportation and Numbers. Então, vamos falar sobre meios de transporte e números. Ok, students? What are you going to learn today? Né? O que é que nós vamos aprender hoje? Quais serão os focos de nossa aula? Nós vamos apresentar temáticas relacionadas ao cotidiano de vocês para posterior ampliação dos contextos socioculturais abordados. E vamos também construir frases, diálogos e orações na língua inglesa, observando os diferentes níveis de complexidade. Ok? So, lembre-se que é importante que a gente organize o nosso caderno antes de qualquer coisa. Capriche no caderno de inglês. Lembram do nosso cabeçalho? Então, coloque o nome da sua escola, school, o seu nome, student, a série que você estuda, grade, a data de nossa aula de hoje, date, and teacher, o nome do seu professor ou de sua professora de inglês. Abaixo do cabeçalho, vamos especificar o theme, o tema, o assunto do nosso encontro de hoje. Means of transportation and numbers. Então, são os meios de transporte e os números que nós vamos revisar. Não se esqueçam daquelas dicas maravilhosas de organização do caderno. Toda vez que você for fazer atividade de classe, utilize a expressão class exercise. Se for atividade de casa, homework. E aquelas doubts, aquelas dúvidas que surgem, que é muito natural do processo de aprendizagem, não se esqueça de anotá-las e tirá-las na primeira oportunidade em sua escola. Ok, students? Let's go! Escrevam aí no seu caderno a pergunta que vai direcionar o nosso encontro de hoje. What is means of transportation? O que significa essa expressão, né? Meios de transporte. Let's go, vamos lá? Escrevam no seu caderno tudo que você sabe sobre isso em inglês. Se você lembrar, por exemplo, alguma palavrinha, né, que está relacionada ao trânsito, relacionado aos meios de transporte que nós utilizamos aqui no contexto de Feira de Santana, escreva seu caderno para relembrar e ver o seu nível vocabular, né? Ver quais são as palavras do inglês que você domina sobre o tema. Ok, students? Então vamos caminhar juntos. Means of transportation is one of the different kinds of transport facility used for moving goods and people from one location to the other. Então, aqui nós temos um conceito a respeito dos means of transportation, então, os meios de transporte. Então, meio de transporte é qualquer um dos diferentes meios de transporte usados para mover mercadorias e pessoas de um local para outro. So, means of transportation carries people, passengers or goods. Então, os meios de transporte, eles carregam, eles transportam pessoas, que são os passengers, os passageiros, ou goods, mercadorias. Ok? So, let's go. Então, observem essa tela junto comigo. The means of transportation are. Então, os meios de transporte são muitos, não é verdade? Há uma variedade de meios de transporte. Mas eu queria que a gente entendesse o seguinte, né? Que além dessa diversidade,
de formas de locomoção humana. Geralmente, a diversidade é maior nos grandes centros urbanos, porque eles oferecem muitas opções para os cidadãos. Então, eu queria chamar a nossa atenção justamente para esse ponto que nos diferencia. Lembra que desde o início do ano que a gente vem falando sobre a diversidade, né, nós somos diferentes em todos os aspectos. O nosso jeito de ser, nosso jeito de agir, de pensar, de se emocionar, na cor da pele, o cabelo, os olhos, enfim, né? Nós somos diferentes e isso é algo natural do ser humano. E é claro que com a diversidade de pessoas, de lugares, de necessidades, de culturas, é óbvio, né, gente, que os meios de transporte não poderiam ser iguais em todos os lugares. E tudo está relacionado também às configurações geográficas de cada cidade. Ok? Então vejamos, nós estamos visualizando uma bike, né? Uma bicycle. Será que em todos os lugares há possibilidade das pessoas se locomoverem facilmente pedalando a bicicleta? Para vocês pensarem sobre essas questões de configuração geográfica, né? Uma cidade, por exemplo, eu nasci na cidade de Jacobina, tem muitas ladeiras, muitas serras. Então já dificulta utilizar a bike, não é verdade? Diferentemente de lugares que são mais planos. Por exemplo, existem alguns lugares do mundo, como a Holanda, a Dinamarca, né? A Alemanha, a Suécia, alguns países asiáticos, como o Japão e a China, que a bike é um meio de transporte predominante. É a preferência das pessoas que moram nesses lugares. Mas, é como eu disse, a configuração geográfica desses países permite a locomoção facilitada com o uso desse meio de transporte. Ok? Já carros, motocicletas particulares são alguns meios de transporte que são muito mais utilizados ao redor do mundo, aqui no Brasil, por exemplo, nos Estados Unidos, o carro é uma escolha principal. Ok, students? Só para a gente se ligar nessa questão da nossa diversidade, que é inerente à vida humana e ao ser humano. Let's go! Vamos agora assistir este vídeo, justamente para a gente ampliar o nosso vocabulário relacionado aos meios de transporte. Let's go! Motorcycle. Bus. Bus. Truck. Truck. Train. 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 Helicopter. Thank you.
Helicopter. Airplane. Airplane. Inclusive, esse vídeo, né, ele está lá disponível no YouTube. Eu recomendo que vocês, se possível, assistam novamente, porque ele possibilita que você pratique a pronúncia desse vocabulário relacionado aos meios de transporte. Ok? So, então vamos nos aprofundar em relação ao vocabulário do tema de nossa aula de hoje. Vejam que nós temos aqui algumas expressões, né, que são importantes para a gente categorizar os meios de transporte. Então, road, transporte. Então, são transportes que eles caminham pelas estradas, né? Eles percorrem as estradas, melhor dizendo. Então, nós temos aqui a bicycle, motorcycle, truck, ambulance, bus, van and car. Ok, students, let's repeat, please. Vamos repetir, por favor. Bicycle, motorcycle, truck, ambulance, bus, van, and car. Ok, students? Let's go. Nesta situação, nós temos os air transports. Então, são os transportes aéreos. Alguns exemplos. Rocket, helicopter, airplane, and balloon. Let's go. Let's repeat again. Vamos repetir comigo. Rocket, helicopter, airplane, and balloon. And water transport. Então, são os transportes marítimos, né? Aquáticos. Alguns exemplos, nós temos ship, jet ski, boat, and submarine. Let's repeat again. Vamos repetir novamente. Ship, jet ski, boat, submarine. Ok, students? And rail transport. Esses são os transportes ferroviários. Então, nós temos, inclusive, né, em relação a esses transportes, aqui na nossa realidade de Feira de Santana, nós não utilizamos, né, como meio de locomoção. Então, existem nos maiores centros. Por exemplo, o subway, que é o metrô, é um meio de transporte que existe nos grandes centros, na nossa capital, por exemplo. Train, o trem, que na maioria das vezes está sendo mais utilizado para o transporte de mercadorias. E nós temos aqui tram, que não faz parte da nossa realidade, que é o bonde, que nós encontramos em alguns países ao redor do mundo. Ok, students, let's repeat again. Vamos repetir novamente. Subway, tray and tram. E aqui eu trago para vocês também mais uma possibilidade de ampliação vocabular, que é uma placa de sinalização que nós encontramos nas linhas de trem. Crossing railroad. Repeat again. Crossing railroad. Então aqui é permitido atravessar, porque vocês devem saber que essa sinalização, ela é importante para evitar acidentes nas linhas de trem. Ok? So, let's go. Vamos lá. Existem algumas situações que a gente fica em dúvida, né? Como dizer, então, que eu vou pegar um ônibus? Ou que eu vou pedalar uma bicicleta, pilotar uma moto? Então, é sobre isso que a gente vai aprender agora. Alguns verbos da língua inglesa que são especificamente utilizados para falarmos de locomoção com os meios de transporte. Ok? Catch, drive, ride, and get. Let's go. Vamos lá. Vejam essa situação, né? Nós temos uma passageira esperando um bus, um ônibus. Aqui nós temos o bus stop, que é o ponto de ônibus. Qual é o verbo adequado nesta situação quando você quer dizer que quer pegar um ônibus, pegar um trem, tomar um metrô? Nós temos algumas expressões aqui, né, na nossa língua. Então, em inglês é catch a bus, catch a train. Tomar um ônibus, pegar um ônibus, pegar um trem. So, I'm going to catch a bus to school.
Então, eu vou tomar um ônibus, pegar um ônibus para a escola. Ok, students? Let's go. Nessa situação, nós podemos utilizar o verbo drive, que é o verbo dirigir. Drive a car, dirigir um carro. I am going to drive my car to work. Então, eu vou dirigir meu carro para o trabalho. Observe que eu trago para vocês aqui duas sinalizações, ok? School zone. Então, esta placa nos diz o quê? Que nesta área existe uma escola e por isso os motoristas precisam ter cuidado. E aqui nós temos o nosso semáforo, traffic light, ok? Então, gente, é importante respeitar a sinalização. Lembre-se de que a sinalização, ela deve ser lida, interpretada e respeitada não somente pelos motoristas e pelos pilotos, né? Mas também pelos pedestres, para que a gente possa ter garantia de segurança no trânsito. Ok? E nessa situação de pedalar uma bicicleta, pilotar uma moto, nós utilizamos o verbo ride. Ride a bike, ride a motorbike ou a motorcycle. Ok? I'm going to ride my bike on weekend. Então, eu vou pedalar minha bicicleta no final de semana. E por fim, a última expressão que está relacionada ao verbo get a plane, get a taxi. Então, pegar um avião, pegar um táxi. I am going to get a taxi to supermarket. Então, eu vou tomar um táxi, pegar um táxi para o supermercado. E aqui nós temos uma outra placa, né? Um outro sinal, stop, que é, neste caso, obrigatória a parada de qualquer meio de transporte. Let's go. Vejamos agora que nós temos aqui uma situação que é muito importante para a nossa segurança no trânsito, que é atravessar a faixa de pedestre, que em inglês é crosswalk. Pedestrian crosswalk. Então, os pedestres devem sempre atravessar as ruas com segurança através da crosswalk. E agora nós vamos assistir a um pequeno vídeo que vai nos ensinar um pouco mais sobre traffic signs and symbols, os sinais, as placas de trânsito, porque elas garantem a nossa segurança. Ok? Let's go, students. Just a moment, Traffic signs please. and symbols. Stop sign. Pedestrian crossing sign. School zone sign. Yield sign. One way left sign. One way right sign. Wrong way sign. Do not enter sign. No parking sign. No parking anytime sign. Traffic signal sign. Railroad sign. No U-turn sign. No left turn sign. No right turn sign. Road work ahead sign. Men at work sign. Bump sign. Detour sign. Detour ahead sign. Slow sign. Hill warning sign. Deer crossing sign. Two-way street sign. Winding road sign. Merge sign. Slippery road sign. Speed limit sign.
Ok, students. Então, observem que a diversidade de placas, né, de sinalização é muito grande, como aqui em nosso país. Existem algumas que são diferentes da nossa realidade, mas isso a gente já sabe, né, que a diferença é algo natural da vida humana, da atuação humana aqui nesse planeta. Então, hoje nós vamos focalizar a nossa aula nas placas que estão relacionadas à speed, velocidade. Não será possível a gente explorar todas devido ao nosso tempo, ok? Então vamos focalizar no limite de velocidade. E a gente sabe que é importante respeitar speed limit, limite de velocidade, para que a gente possa garantir mais segurança no trânsito. Então vejam que para isso a gente precisa fazer a leitura dos números. E eu convido-os agora a fazer uma revisão, porque nós já estudamos números neste ano, ok? Então nós temos aqui 5, 10, 65, 35 and 45. Então algumas placas que indicam limite de velocidade que deve ser respeitado em alguns locais nos Estados Unidos, ok? So, vamos revisar os números? Let's count. Vamos contar junto comigo? Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 13. E as dezenas? Vejam que a partir do número 13 até o número 19, a terminação é TIN, T-I-I-N. Neste caso, das dezenas, a terminação é TY. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. E a centena, a or 100. Caso a gente queira compor o número com dezena e unidade, como fazemos em inglês, primeiro colocamos a dezena, seguida da unidade ligada por um hífen. 22, 22, 34, 34, and so on. E assim por diante. Ok, students? Let's go! Então vamos aproveitar agora esta oportunidade para revisar os WH questions, ou seja, os pronomes interrogativos, aqueles que a gente utiliza para construir perguntas em inglês. What? O quê? Qual? Which? Qual? Sendo que nesta situação, a pergunta vai te oferecer possibilidades. How long? Quanto tempo? Let's go. Vamos lá? Eu quero então que vocês respondam essas perguntas de acordo com a sua realidade. Number one, what forms of transportation do you use? Então, que formas de transporte, de meios de transporte você utiliza? Number two, which transportation do you prefer? Air, sea or road? Então, que meio de transporte você prefere? Os aéreos, os marítimos ou aqueles que andam pelas estradas? Number three, which form of transportation do you think is the safest? Então, qual forma de transporte você acha que é a mais segura? Number four, at what age can a person obtain a driver's license in your country? Então, em qual idade pode uma pessoa obter a carteira de motorista em seu país? And the last one, a última, number five, how long does it take to get to school? Então, quanto tempo você leva ou gasta para chegar à escola? Ok? Vou te dar, ó, um minutinho para você responder aí rapidamente no seu caderno e a gente explorar um pouquinho mais esses questionamentos. Let's go!
Okay, students. E então, o que é que vocês responderam? Vamos revisar? What forms of transportation do you use? Então, que formas de transporte você utiliza? Eu respondi aqui conforme a minha realidade, ok? I drive a car. Então, eu dirijo um carro. And you? E você? What transportation do you prefer? Air, sea or road? Então, qual transporte que você prefere? Né? O aéreo, o marítimo ou aqueles que andam pelas estradas? I prefer road transportation. Então, eu prefiro os quatro rodas, tá, gente? Nada de duas rodas, acho super perigoso. Which form of transportation do you think is the safest? Então, que meio de transporte você acha que é o mais seguro? I think road transports are the safest. For example, cars and bikes. Então, eu acho que os transportes, os terrestres, mais de quatro rodas, são os mais seguros. Por exemplo, né, os carros e também, gente, a bicicleta, apesar de que eu não utilizo, mas é um transporte seguro. Na minha opinião, of course. At what age can a person obtain a driver's license in your country? Então, com qual idade é possível tirar uma carteira de motorista aqui no Brasil? 18, né? Com 18 anos de idade. How long does it take to get to school? Então, quanto tempo você leva para chegar na escola? It takes about 15 minutes by car. Então, eu levo aproximadamente 15 minutos de carro, né? Para chegar na escola onde eu trabalho. Ok, students? And you? E você? Essa atividade online nós não poderemos realizar aqui na nossa aula devido ao tempo, mas eu recomendo que vocês façam essa atividade para praticar um pouco mais o vocabulário relacionado ao tema de nossa aula de hoje. Vou mostrar para vocês como funciona. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. Ok, students, chegou a hora então da nossa online activity, então a nossa atividade interativa. Então essa atividade eu deixo para vocês realizarem esse desafio em casa, mas irei ajudá-los em relação a qual caminho vocês devem tomar para conseguir vencer o desafio. O guacamole é a atividade de hoje e é um guacamole relacionado a means of transportation. Então, relacionado ao vocabulário dos meios de transporte. Lembre-se que o link dessa atividade ficará disponível no canal da Seduc no YouTube, no campo comentários, para que vocês, se possível, possam acessá-la para desenvolver o vocabulário relacionado a means of transportation, meios de transporte, ok? Então, lembrem-se que aqui vocês terão topeiras, que elas vão aparecer gradativamente, uma de cada vez, às vezes simultaneamente, e o nosso desafio é acertar apenas aquelas topeiras que expressam o vocabulário correto relacionado ao tema de nossa aula de hoje. Ok? Let's go! Esse desafio, ele tem 10 partes, 10 níveis. Nível 1, né? Nível 1. Let's go. Então, a gente procura aqui qual o vocabulário relacionado, bus, ônibus, aos meios de transporte. Lorry, que é uma expressão que nós não vimos anteriormente, mas ela também se refere a caminhão. Tray, trem. Ok, completamos o nível 1. Este é o placar da nossa pontuação. Nível 2, let's go. Plane, avião. Car, carro. Lorry, caminhão. Tray, trem. Motorbike, moto. Bus, plane, car. Ok, completamos o nível 2. Nossa pontuação, 146. 146 pontos. Nível 3. Let's go, students. Motorbike, motorbike, moto. Cuidado para não acertar na topeira errada. Estão querendo nos enganar.
Bus, olha aqui, bônus. Car, carro. Bus, bus. Tray, tray, tray. Ok. Então, vocês dão sequência a essa atividade em casa, completando os 7 níveis que virão pela frente. Ok, students? Vamos interromper a nossa atividade e vamos prosseguir para a conclusão da nossa aula de hoje, About Means of Transportation. Então, sobre os meios de transporte. Let's practice, you can do it. Então, vamos agora praticar em casa, porque você é capaz de fazer isto. Veja um desafio que eu coloco para vocês. Let's research different ways of transportation. Então, vocês irão fazer uma pesquisa sobre os diferentes meios de transporte. Porque o que nós estudamos aqui hoje são os meios de transporte comuns, básicos, que a gente vê e utiliza no nosso dia a dia. É claro que tem alguns, como plane, avião, rocket, foguete, submarine, submarino, que não faz parte do nosso contexto. Mas a gente vê em filmes, não é verdade? Outras pessoas também utilizando. Mas eu gostaria que vocês se aprofundassem mais no tema. Por exemplo, eu coloco aqui algumas sugestões. Nós não vimos, como em inglês, carro de bombeiro, carro de polícia, ônibus escolar, picape, carro esporte, and so on. E assim por diante. Há uma infinidade de possibilidades que vocês podem explorar para desenvolver o vocabulário relacionado aos meios de transporte. Ok, students? E eu gostaria que vocês compartilhassem essa pesquisa comigo. Envie para o nosso e-mail tv.anosfinais@seduc.feiradesantana.ba.gov.br ou para o nosso Instagram, @caminhosdaeducacãotv. Então, compartilhe conosco a sua experiência relacionada à aprendizagem dos meios de transporte em inglês. Se você optar por foto, não se esqueça de verificar a luminosidade, fundo e a posição do celular deve ser horizontal. Se você puder ilustrar a sua pesquisa, vai ficar bem interessante e bem criativa. Ok, students? Chegamos então ao final do nosso encontro de hoje e a gente termina com aquela frase: Learning English is fun. Aprender inglês é muito divertido. Ok? Bye! See you next class. A gente se vê na próxima aula.